estrada, vela esticada, chuva e sol, frio e calor. Eu me sinto pescador, puxando a rede pesada. Eu sonhei que eu era uma fada. Eu sonhei que eu tinha poderes mágicos. Eu sonhei que eu tava lutando no ringue. Eu sonhei que eu era um Batman. Junto com o Batman, e eu vi um super-homem. Que aventura com ele na floresta da Amazônia. A gente vai pegar cobras com a mão, a sururu, a cururu e a anaconda. Esse é o sapato coquita. E ali é o coco? Esses dois aqui são um coco pra eles beberem. Eles estão dançando juntos e essa aqui está dançando sozinha. Pode parar. Vocês querem ser minha amiga? Mesmo que a gente seja diferente, uma sendo outra cor da outra? Aí eles falaram, sim, queremos sim. Aí umas brincaram com a outra, cada hora elas trocavam de cores dos balanços. E foi isso.